Admiramos você. Não vai ser fácil continuar sem sua presença física. Chegou o tão esperado dia. Parentes e amigos encheram o pleno para prestigiar as aposentadorias de 12 servidores do TRT que ajudaram a construir a nossa história. A emoção estava nos sorrisos, nas lágrimas, nos abraços e nas fotos que registraram esse momento tão importante da vida dos nossos colegas. A Cláudia estava lá e pôde receber o carinho de todos. Seus colegas da segunda turma têm a honra de ter tido a oportunidade de trabalhar com você, essa pessoa tranquila, calma, comedida nas palavras, comprometida com o trabalho, atenciosa, honesta, dedicada com todos, amorosa, super cuidadosa com tudo e, claro, muito amada por todos nós. A gente deixa amizade, a gente deixa lição de vida, a gente deixa como trabalhar e agir e a gente deixa saudade. Desejo que Cláudia realmente seja feliz, que aproveite essa nova fase da sua vida. Para todos nós é difícil chamar ela de doutora Cláudia, porque todo mundo sempre faz a referência à doutora Claudinha. E o diminutivo no nome, na verdade, não mostra a grandeza da doçura. Posso dizer e testemunhar a gentileza de Claudinha. Deixará muita saudade. Parabenizar a Cláudia pela aposentadoria, o novo momento agora da vida dela. Eu desejo saúde, muita tranquilidade nessa nova fase. Pode ter certeza que você cumpriu muito bem a sua missão na Justiça do Trabalho. A Ana Beatriz também. Que palavras nos lembram Ana Beatriz. Sinônimo de amizade, cumplicidade, companheirismo, dedicação, muitas qualidades ela possui. Eu gosto de olhar os processos. São 12.081 dias de trabalho dedicado a esse tribunal desde o dia 3 de novembro de 1981. E então, o tempo passa na nossa vida como a água debaixo da ponte. E traz frutos. Então, eu acho que uma pessoa que se dedicou em tantos lugares, esse tempo todo só merece nosso reconhecimento e o desejo de que tudo seja bom daqui por diante. A servidora Rosa Maria não segurou a emoção. É certo que o gabinete da desembargadora Maria Regina não será o mesmo sem sua alegria e seu riso gostoso e contagiante. Mas como não podemos ser egoístas e sabemos que você continuará presente em nossas vidas, desejamos a você, Rosinha, muitas felicidades e sucesso nessa nova etapa que se inicia. Querida Rosinha, siga em frente com seus sonhos para que eles se tornem realidade, juntamente com aqueles que lhe são caros. Deus abençoe a sua vida e seus familiares. E receba o nosso forte e já saudoso abraço. O João Marcelo era só alegria. Em nome da corte, eu agradeço a dedicação do João Marcelo e em favor dos projetos do nosso tribunal, desejo a você muita paz nessa nova fase. Parabéns ao João Marcelo. Servidor que a gente tem um carinho muito grande pelo seu compromisso, é merecedor dos nossos elogios, dos nossos agradecimentos pelo tempo que se dedicou ao Tribunal da 10ª Região. Seja muito feliz, João. E chegou a vez da Mônica. Deixará em nós, seus colegas e amigos, uma saudade grande, dos projetos pequenos e grandes, das gargalhadas, das dificuldades e sucessos enfrentados com coragem. Encontrá-la no corredor já é uma festa, porque ela vem atrás da gargalhada, da alegria, do bem-estar. Então, é uma pessoa que estimula todos nós. O Luiz Carlos Targino também foi homenageado. Agradecer, assim, a dedicação que ele sempre teve aí na função que ele exerceu e desejar que ele aproveite bastante esse tempo de aposentadoria. Eu não podia deixar de falar, não, porque nós somos contemporâneos. Destaque ainda para o colega José Alberto, lotado em Palmas. Ele é oriundo lá de Miracema. E dentre outras coisas, o José Alberto foi motorista durante algum tempo do meu pai, o juiz Fernando Damasceno. Transitou muito tempo com ele e fica as nossas homenagens dos colegas. O Gilberto Giba também foi lembrado durante a sessão. O Giba é outro que também foi marcando aí por onde passou. Tem aqui uma mensagem dos colegas dele. Ele atualmente estava lá no Núcleo de Apoio às Varas do Trabalho e, inclusive, saiu homenagem para ele na intranet. Ah, e saiu mesmo. Foi o vídeo enviado pela colega dele, a Elida Santos Cabral. Olha aí. Saiba, Gilberto, que foi um privilégio para mim conviver com você estes dois derradeiros anos de sua carreira no TRT.
Durante a sessão, o desembargador Ribamar aproveitou para homenagear a servidora Maria Helena Coimbra, do Ministério de Minas e Energia, que trabalhou com ele durante 20 anos aqui no TRT10. Querida Helena, faltam palavras para expressarmos nossos sentimentos nessa hora tão especial. Cada colega aqui presente fez parte de um pouquinho da sua história. Um grande abraço de seus amigos do gabinete. Um grande abraço para você, Helena, e seja muito feliz nessa nova etapa da sua vida. Que Deus te abençoe. Para a gente é uma honra tê-la aqui hoje para que nós possamos registrar os nossos agradecimentos. As saudades que vão ficar são aqui no tribunal, com certeza. Pausa na sessão para que todos pudessem cumprimentar os novos aposentados, que receberam um certificado do tribunal como reconhecimento da importância de todos para o TRT. E teve até flores, veja aí, que lindas. E com esse momento, todos fecham a passagem por aqui com chave de ouro, levando e deixando muita alegria. Ah, eu estou muito feliz. É um momento que, depois de muitos anos, é um momento que a gente espera com muita ansiosidade. Estou muito, muito, muito feliz. Nós entramos aqui com 23 anos, então nós éramos todos muito jovens. E uma vida se passou, agora é outra etapa que se abre, também com muita alegria. Estou feliz, não tem, como se diz, correr para o abraço. Ganhei o certificado, é um ato simbólico bem importante, porque mostra o interesse do tribunal em homenagear de alguma forma o seu servidor. Isso é muito importante para nós. Fiquei felicíssima e assim, bem querida. Achei que nunca imaginei que eu fosse tão querida. Fiquei muito feliz. O meu gabinete veio todos os meus colegas e aqui com meus amigos, né, meus filhos. Eu amei, adorei. Vou levar muita saudade do tribunal, muito do meu gabinete. Meu gabinete é 1.000.